Estou aqui na Suíça, acabamos a primeira palestra, estou aqui com o Leandro, que é o cônsul adjunto aqui da Suíça, que nos recebeu muito bem, né? Uma pessoa muito aberta, inclusive gostaria de fazer o curso, né, Leandro, mas vai ter Sem que voltar para Minas Gerais, ele é de Minas. Eu gostaria de passar a palavra para você aí, como é que foi a experiência ter participado dessa palestra aqui. Muito obrigado pela sua visita, foi um prazer enorme recebê-lo, a comunidade gostou muito, como você pôde ver. Então, o consulado tem tentado sempre deixar as portas abertas para eventos como esse. Então, você sempre será bem-vindo aqui no consulado. Volte sempre, que será de grande riqueza para a nossa comunidade. Muito obrigado, Leandro. Parabéns pelo seu trabalho, né, de estar abrindo esse espaço para brasileiros, para contemplar a comunidade brasileira aqui também, trazendo conteúdos que possam contribuir, né, com as pessoas que estão vivendo no exterior. Excelente, Wallace. Muito obrigado. De nada. E boa viagem para você aí nesse final de semana de volta ao Brasil. E para você também. Muito obrigado. Tchau. Tchau, tchau.